surpreendente. O Nate aborda essa garota e fala que gostou da tatuagem dela. E depois que ela agradece, ele pergunta pra onde ela tá indo. E ela responde dizendo que já tá atrasada pra encontrar as amigas dela. Então ele pergunta o que elas estão pensando em fazer. E ela fala que provavelmente elas vão sair pra comer alguma coisa. Ele pergunta o nome dela e depois que ela diz o nome pra ele, ele pede o número dela. Mas ela diz pra ele que ela não sai dando o número dela assim na rua. Ele pergunta se ela não pode dar o número pra ele e como ela diz que não, ele pergunta por que não. Ela fala que não quer dizer, mas que ele pode segui-la nas redes sociais. Mas ele diz pra ela que ele não tem redes sociais e pergunta se ela tem namorado. E como ela fala pra ele que tem namorado, ele fala que tudo bem e deseja pra ela um ótimo dia. E nesse momento ele fala pra ela que se ele fosse o namorado dela, ela não estaria andando a pé. E como ela fala que não entendeu, ele repete a frase novamente. E agora ela diz pra ele que realmente o lugar que ela está indo é longe. E não fala diretamente, mas indiretamente dá a entender que ela quer uma carona. Então o Nate pede pra ela dar a volta. O Nate já sai do carro perguntando por que o namorado dela faz ela andar a pé e diz que está muito quente. E depois que ela diz pra ele porque ela quis dar uma caminhada, ele pergunta quanto tempo eles estão namorando. E ela diz pra ele que só alguns meses. E ele fala que então não é tão sério e ela diz que realmente não. Então ele fala que ele só estava querendo falar com ela porque ele achou ela muito bonita. E em seguida pergunta se ele pode pegar o número dela. E agora, depois de tudo isso, ela resolve dar o número pra ele. Ele pergunta se ela mora ali mesmo na cidade. E depois que ela diz pra ele que não mora muito longe dali, ele fala que acabou de se mudar. E depois de pegar o número dela, ele acaba convencendo de cancelar o encontro com as amigas dela pra sair com ele. E dentro do carro, depois de algum tempo ali conversando com ela, ele fala que está procurando uma garota sincera, humilde e fiel. Mas que ela acabou de trocar o namorado dela, basicamente por um carro. E que se ele namorasse com ela, com certeza ela faria a mesma coisa com ele. E depois que ela diz pra ele que entende o que ele está dizendo, ele fala que bom que pelo menos ela entende. E então fala pra ela que ele não pode perder mais o tempo dele com interesseiras. E pede por gentileza para que ela saia do carro dele. E ela pergunta se ele está falando sério e ele fala que está falando muito sério. Ele fala que ele espera que ela ainda encontre as amigas dela. E depois que ela diz para ele ter um bom dia, ele fala que talvez seja melhor ela pedir um Uber porque tá muito quente lá fora. O Nair começa a conversa perguntando se está tudo bem com ela. E como ela fala que está tudo bem, mas continua andando, ele pede para ela esperar. Ela fala que está bem do jeito que está. Ele diz que vai falar com ela rápido e pergunta o nome dela. Mas ela fala que não está interessada. Ele pergunta o nome dela e pergunta também se ela não vai nem falar o nome para ele, mas ela diz que não. Ele pergunta o que está acontecendo e fala que ele só está tentando conhecê-la, mas ela fala que não está interessada. Ele pergunta se tem alguma coisa errada com ele. Ela diz que não e fala que a não ser essa calça apertada. E percebendo que não estava dando muito certo, ele deseja para ela um ótimo dia. Mas o que é isso que está aparecendo aqui no meu computador? Eu não acredito nisso. E assim que ela se aproxima dele, ele pergunta por que ela voltou correndo. E depois que ela pergunta se o carro é dele, ele fala que ela viu ele dentro do carro. Ela diz que está falando sério e pergunta novamente se o carro é dele.
Ele fala que não tem motivo para mentir dizendo que o carro é dele e fala que sem contar que a chave está na mão dele. Então ela pergunta o nome dele e fala que é um prazer conhecê-lo. E quando ele pergunta de onde ela é, ela diz para ele que veio do Texas. Então ele pergunta se ela tem namorado. Ela diz que não e em seguida pergunta se ela pode tirar uma foto com o carro dele. E quando ela senta no carro, ele fala pra não sentar no carro dele porque é um carro muito caro. Mas em seguida fala pra ela entrar no carro pra eles continuarem a conversa. E dentro do carro ele não perde tempo e fala que no começo da conversa ela foi muito rude com ele, e sem contar que no final ela ignorou ele. Mas ela diz pra ele que ela não estava falando sério. Ele fala que ele nem conhece ela, como ela poderia brincar assim com ele, só se ela fosse uma maluca. E depois que ela diz pra ele que era só uma brincadeira, ele fala que de qualquer maneira é pra ela sair do carro dele, porque ele não gosta de interesseira. O Nate vai caminhando na direção dessa garota e fala que ela é muito linda. Ele começa perguntando se está tudo bem com ela. Ela fala que está tudo bem e pergunta se com ele também. Ele fala que está ótimo e pergunta para onde ela está indo. Então ela fala para ele que está indo almoçar logo ali na esquina. Ele pergunta se é um bom lugar para comer. Ela fala que é um ótimo lugar e que ela sempre costuma ir nesse restaurante. E quando ele pergunta se ela mora por ali, ela fala que mora no próximo quarteirão. Ele se apresenta para ela e fala que é um prazer conhecê-la. E em seguida pergunta se ele pode pegar o número dela. E como ela fala que tudo bem, ele pergunta se ela tem namorado, e ela fala que não. E respondendo à pergunta dela, ele fala que está solteiro e que está pronto para se misturar. Ele fala que ela tá muito bonita. Ela diz pra ele que é uma roupa casual que geralmente ela gosta de usar depois que sai da academia. Ele fala que também está indo almoçar e pergunta se ela quer uma carona. E então ela acaba aceitando a carona dele. E dentro do carro, depois de algum tempo ali conversando com ela, o Nate convida ela para sair. E ela acaba aceitando e fala para o Nate que ela conhece muitos lugares na cidade que ele vai gostar de conhecer. E quando o amigo do Nate chega batendo no carro, ela pergunta o que está acontecendo. O Nate pergunta se realmente ele precisa fazer isso agora. E já o amigo dele fala que ele vai ter que sair do carro agora. O Nate pede para ele esperar e fala que ele só estava indo almoçar. Então o amigo do Nate pergunta o que eles estavam fazendo dentro do carro dele. O Nate explica para o amigo dele que ele estava contando para ela que ele acabou de se mudar e também que eles iam almoçar. E o amigo do Nate responde dizendo que ele está dentro de um carro que não é dele sem autorização e pede novamente para que ele saia do carro dele. Ela fala que quando entrou no carro, ela pensou que o carro era do Nate. Ele pede desculpas e fala que isso é muito embaraçoso. Ela fala que tudo bem e que ele não precisa se preocupar com isso. E depois que o Nate fala pra ela que tentou impressioná-la com o carro, ela responde dizendo que ele chamou a atenção dela pela maneira educada que ele falou com ela, e que não é por causa de um carro que ela pensaria diferente.
e percebendo que mesmo sem o carro ela sairia com ele. Ele conta que é uma pegadinha e mostra a câmera pra ela. Holanda aborda essa garota, pergunta se está tudo bem e se apresenta pra ela. Ele fala que é um prazer conhecê-la e em seguida fala que é melhor deixar que essas pessoas passem. E depois que ele pergunta pra onde ela está indo, ela fala que está indo em uma festa na casa da amiga dela. E o Landon fala pra ela que ele é novo na cidade e que ele adora festas. E como ela fala que é a casa da amiga dela e que não pode levá-lo assim sem avisar. Ele fala que não está propondo em ir numa festa com ela, mas que ela parece ser uma garota interessante e solteira, e pergunta se ele poderia ter o número dela. E quando ela fala que não, ele pergunta por que ele não pode ter o número dela. Então ela diz pra ele que ele não tá parecendo o tipo dela. E depois que ele pergunta por que ele não faz o tipo dela, ela fala pra ele que ele não tá parecendo o tipo de cara que vai poder cuidar dela. Ele pergunta o que fez ela pensar que ele não pode cuidar dela e pergunta também se realmente ela não vai dar o número pra ele. E por final, ela acaba resolvendo pelo menos passar o Instagram pra ele. Então ele pede pra ela esperar e fala que vai pegar o outro telefone dele que ele deixou no carro. Então ela pergunta se o carro é dele e vai se aproximando do carro. E depois que ele diz pra ela que é claro que o carro é dele, ela fala que ele tem um bom carro. Ele agradece e pergunta o que ela está prestes a fazer agora. Então ela fala que está indo em uma festa na piscina. Ela fala que vai passar o Instagram dela pra ele. Mas ele fala que quer o número de telefone, porque assim fica parecendo que ela não está interessada. E ela responde dizendo que ela está interessada, mas ele fala que ela não está interessada não. E quando ela fala que ele não está dando nenhuma chance pra ela, ele fala que está tentando conversar com ela desde o início. Ela fala que seria melhor eles entrarem no carro e assim ela passa o número pra ele. Ele fala que ela pode entrar, mas que tem que ser rápido porque depois tem um lugar que ele precisa ir. E dentro do carro ele fala que ela é interesseira. E como ela diz que não, ele fala que é. E fala que desde o começo ela fala que ele parecia não ser alguém que poderia cuidar dela. E que já que ela só está ali por causa do carro, é melhor ela dar um fora do carro dele. O Nate aborda essa garota e fala que ela tá muito bonita. E como ela não responde, ele pergunta se ela não vai dar nenhum oi pra ele. Ele pergunta o nome dela, mas ela não responde nada. Ele fala que provavelmente ela não tem namorado, senão ele não deixaria ela andando nesse frio. Ele entra no carro e liga o motor pra chamar a atenção dela. Mas antes mesmo dele dar a partida no carro, ela já tinha se arrependido de não ter falado com ele. E a primeira coisa que ela pergunta é se o carro é dele. Ele fala que o carro é dele e pergunta por quê. Ela fala que gostou muito do carro dele. E depois que ele fala que bom que ela gostou, ela pergunta se ele não vai levá-la para dar uma volta ou pelo menos dar uma carona. Ele responde dizendo que ele tentou falar com ela, mas ela não parecia estar feliz com isso. E como ela fala que realmente não estava querendo falar no começo, ele fala que vai sair do carro para falar com ela. Ele pergunta para onde ela estava indo. Ela responde dizendo que estava andando por aí e fala que vai tirar uma coisa no cabelo dele. Ele agradece e em seguida se apresenta para ela. Ele fala que se mudou há uma semana e que quer conhecer os lugares e pergunta se ela pode ajudá-lo com isso. Ela fala que com certeza pode ajudar e conta pra ele que a coisa que ela mais gosta de fazer é fazer compras. E quando ele pede o número dela, ela fala que primeiro seria bom se ele levasse ela pra fazer compras. Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi? E ele pergunta se para dar o número dela para ele, se ele primeiro precisa fazer compras.
Ela fala que depois de conhecê-lo melhor, com certeza ela vai dar o número para ele. E quando Nate ainda estava tentando argumentar, ela mesmo se convida para entrar no carro dele. Cria vergonha, cara, vai trabalhar. O Nate pergunta por que ela está com pressa para entrar no carro dele. Ela fala que gostou do carro dele e que gostaria de tirar fotos. Ele fala que tudo bem e que faz questão de abrir a porta para ela. E dentro do carro, ele fala para ela que, pensando bem, ele não gosta de interesseira. E que ele sente que ela deveria sair do carro dele. Ela fala que não está entendendo e pergunta se ele está falando com ela. E o Nate simplesmente fala que sim. Ela pergunta se ele conseguiu o que ele estava querendo e bate forte a porta do Nate.